piscina de Coca-Cola! Não! Olá! Pois pessoal, Santos Cercados, estamos aqui de volta para mais um... Para mais um vídeo! Ai, caralho, tu molhaste a câmera! Molhaste a câmera, meu! What the fuck? E bom pessoal, no vídeo de hoje, como vocês podem ver no título, vamos fazer uma coisa muito refrescante numa altura em que está muito vento, em que quase não há sol, mas não interessa, nós vamos fazer hoje a nossa piscina de Coca-Cola! A nossa piscina está aqui, a Coca-Cola está aqui! Uau! E aí é só isso. Tem ali uma árvore também, pessoal. Já ouviram falar desta árvore? Ok, pessoal, como vocês podem ver, eu tenho então aqui a minha piscina, aquela que nós utilizamos para encher com um banho de sangue e não sei o que, não sei o que mais. Desta vez eu decidi que simplesmente eu vou enchê-la de Coca-Cola, mano. De Coca-Cola, uma piscina inteira só com Coca-Cola. Vai ser animal, vai ser mesmo brutal, eu acho que vocês vão gostar. Mas antes de começarmos a encher a nossa piscina com Coca-Cola, pessoal, eu queria vos pedir uma coisa. Vamos bater uma meta de 24.950 likes. Ai, até fiz termo de terra. Like. Eu estou com bastantes ideias para enchermos a nossa piscina, pessoal. Eu estou com uma ideia que vai ser ainda mais épica do que esta nossa ideia de encher com Coca-Cola. E se nós chegarmos à nossa meta de 24.958 likes, eu vou revelar-vos qual é essa piscina que nós vamos fazer. E onde é que eu vou revelar? Está um vento do caralho. É Jesus, está a soprar. Vou revelar no meu Insta Stories, no meu Instagram. Então sigam-me no Instagram. Portanto, vamos bater então a nossa meta linda de likes. Vamos então finalmente buscar a nossa Coca-Cola. Bora. Pessoal, obviamente, esta não é a Coca-Cola toda, né? Porque a nossa piscina leva 800 litros e cada garrafa destas tem 2 litros. Então nós vamos precisar de muita garrafa. Vamos precisar por volta de umas 300 ou 400 garrafas de Coca-Cola. Obviamente eu não as ia ter todas aqui. Então eu tenho uma carrinha lá fora com muita, muita Coca-Cola. Eu trouxe só algumas agora que é para fazer time-lapse e não sei o que, não sei mais, tá bom? É por isso é que eu vim ajudar, né? Que é para levar a Coca-Cola. Obviamente. Hehehe, escravizaura ali. Pessoal, é pôr esta Coca-Cola toda que vocês estão a ver aqui, mas eu não vou estar a mostrar toda a outra Coca-Cola, né? Tipo, eu vou tentar fazer alguma time-lapse, algumas partes, para vocês poderem ver que eu estou realmente a pôr a Coca-Cola, mas se eu tiver a mostrar isso tudo, vocês vão ver uma hora de vídeo, né? Até porque nós vamos passar aqui provavelmente umas 2 ou 3 horas só a pôr Coca-Cola. Vai ser uma seca. Música épica. Ai, ai, mano. Olha só a espuma! E vai ter boa espuma, nossa! Será que vai ter muita espuma? Eu acho que sim, vai ter muito gás. Olhem só, pessoal, tem muito gás, mano. Vai ter muito gás na nossa piscina. A cena é que vocês viram que só uma garrafa encheu isto. Yeah. Só tem isto, mano. Só uma garrafa. Uma garrafa de 2 litros. Imaginem só quantas garrafas nós vamos, foda-se. Puta, achas que vamos ter Coca-Cola suficiente? Puta, eu acho que sim, meu. Eu mandei vir mais 300 Coca-Colas, né? Meu, mas uma garrafa só dá para isso. 400 garrafas vai dar 800 litros. Mete lá outra, mete essa. Caraças. Uou, muito gostoso. Que louco, mano. Vai ser muito louco, mano. Caraças. Tomar banho de Coca-Cola. Nem quando eu era criança eu pensava em fazer isto. Eu pensava. Yeah. Pessoal, depois de 1 hora e meia, olhem só como é que está a nossa piscina. Piscina com Coca-Cola. Olhem só a quantidade de Coca-Cola que nós já usamos, pessoal. Tem o balde cheio e ainda temos aqui mais algumas e ainda há muitas mais na nossa carrinha. Então, mano, está absurdo. Tem muita Coca-Cola ainda para pôr. Então ainda vamos passar mais 2 horas por aqui assim a pôr Coca-Cola. Eu vou aproveitar e vou fazer aquela nossa experiência que nós já fizemos uma vez aqui no canal de Coca-Cola contra o sal. Uau! Uau! Vamos pôr a Coca-Cola aqui no meio e agora vamos buscar o nosso bicarbonato de sódio. Isto vai dar um estouro. Só vai! 3, 2, 1, vai! Ih, não funciona! Uou! Uou! Salta muito! Eu mando! Ai! Olha o que deu! Uou! Que louco, mano!
Olha aí, meu, estás a molhar o chão todo. Bom, pessoal, já temos tudo arrumadinho, está tudo em ordem, a piscina está quase cheia, como vocês podem ver. Ela está meio torta, ficou assim meio torta, mas não tem problema. E só faltam 3 garrafas de Coca-Cola. Temos aqui as nossas últimas Coca-Cola. Só vai. Só vai. Só vai. Ai! Mais uma. Ei, Jesus! E a última? Ai! Ai! Molhaste-me tudo, boy! A câmara, puto! Molhaste a câmara! Não! Vejam só, eu estou tudo molhado! Tu és doido, boy! Tu és doente! Estou cheio de Coca-Cola! Fala, acho que a câmara já está boa. Eu tive que dar uma limpeza nela de meia hora. Se vocês virem alguma manchinha aparecer ou alguma coisa assim de género, é por causa de que ainda tem Coca-Cola por dentro da câmara, tá bom? Vamos tomar o nosso banho de Coca-Cola! Só vai! Ai! Lembrando de uma coisa. Disto! Oh! Oh! Meu Deus, que magia! Oh! É só! Oh! Pera. Opa! Pessoal, chegou a hora de nós entrarmos na nossa piscina de Coca-Cola. 3, 2, 1 e vai! Piscina de Coca-Cola! Salta, salta, salta! Fica fria! Salta, salta já! Estou muito fria! Piscina de Coca-Cola! Não! Ai! Pensava que ias bater com a cabeça! Está muito fria, puto! Está muito fria, Coca-Cola! Está muito doce. Está doce? Sabe a Coca-Cola? Puto, sabe a Coca-Cola? Peraí. Não tem a gás já. Ficou sem gás, pessoal. Olha isso. Mano, está muito frio. Que retardado, né? Caso, esqueceste uma coisa. O quê? O que é isto? É para mergulhar. Toma. Peraí, instruções. Ai, já está! Achas que isso resulta? Não sei, vamos ver. Ai, eu não consigo respirar pelo nariz. Mergulho em 3, 2, 1. Dá? Eu pego-te nisso, eu pego nisso. Não. Ok, ok. Vai. Não, vai. Estava-te a tapar o ar. O que é que vês debaixo da cola? Mano, está tudo preto. Não se vê nada. E eu também me bem fixe, porque tipo, sente-se bem o sabor da Coca-Cola. Oi, pareces um crocodilo. What? Olha esse barulho. Meu, pareces um crocodilo. Sério? Eu nunca ouvi um crocodilo, mas pronto. É parecido, já. Um lagarto. Ah, um lagarto na água. Uma lagartixa. Uma lagartixa na água. Porra, isso já parece um dinossauro. Isso já não... Isso... Ai, isso vai cair tudo. Está mesmo fixe a Coca-Cola. Esta piscina está mesmo boa. Mas estás a beber? O quê? Mas estás a beber? A beber não. Ah, espera aí, já vem. Ele já vai vir a vingança, olha aí. Sabes o que é isto, casa? Uma pistola. Uhum. Fixe era encher-se de Coca-Cola. Já! Dá cá, vem! Para, puto, vais meter água na minha Coca-Cola, não, dá cá. Isto já não funciona. Funciona, dá cá. Ai, que é isso? Já cozi caseiro. Encher, puto. What? Isto agora foi um pé. Eu estou a ter uma queimbra no pé. Ai, esse pé. Eu estou a ter uma queimbra no meu pé, puto. O pé está preto. Ai. Já está com muita força, diz só. Ai, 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 puto. Dispara para a minha boca. Que? Dispara a pistola para a minha boca, vai. Está a saber mal. Vai saber a água. Ai. Ai, isso é bem potente! Agora sim! Não dá! Tenho uma ideia! Qual? Ai, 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 ai! Ai, estás tudo molhado! A minha bola da Barbie! Ai, ai, tu mandaste a cola toda para o chão. Mas pronto, pessoal, esta foi então a nossa piscina de Coca-Cola. Espero então que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Vamos bater a meta de 24.958 likes. E se nós batermos essa meta, pessoal, eu vou-vos revelar no meu... Eu vou-vos revelar no meu Insta Stories. No Instagram, vocês me podem seguir. Está na descrição.
Vou-vos revelar qual vai ser a próxima piscina que nós vamos fazer, mas só se batermos a meta. Comentem o que é que vocês acharam desta piscina, digam outras piscinas que vocês queiram que eu faça aqui no canal. E é isto, pessoal, não tenho mais nada a dizer. Visitem o canal do Dark, ele ajudou a gravar. Sou eu! Uma fonte aqui de Coca-Cola. Uma fontezinha. Olha as instruções. Ai, aproveita e lê. Ah, olha, bastante, olha, resulta mesmo. Olha, está aqui. Ah, pois está, em chinês. Já sabem, pessoal, não se esqueçam que vocês têm mais dois vídeos deste lado. Vocês podem ver que são muito fixos mesmo. E vocês podem se inscrever no canal clicando nesta bolinha que está aqui em cima. E vocês podem ir para o meu canal de Minecraft clicando nesta bolinha aqui em baixo. Estamos quase a chegar a 100 mil inscritos nesse canal. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem. Ai, ai. Caso...